pelo querido povo do estado de Rondônia, pela querida população do município de Pimenta Bueno, e eu me comprometo que ao lado do senador Waldir Raup, do futuro governador Cristo Moura, iremos continuar na nossa missão para ajudar no desenvolvimento pleno do nosso estado querido, estado de Rondônia. Não existe eleição ganha, é necessário que todos nós tenhamos a fé, o compromisso de trabalharmos em parceria, em união, depois e que a gente possa caminhar junto. Eu acredito muito na potencialidade, na eficiência, na capacidade, no compromisso do gestor público Confúcio Moura.